Meus amigos, novo super aplicativo pagando ótimos valores e realmente paga, tá? É de uma empresa bem confiável. Eu já trouxe um aplicativo dessa mesma empresa aqui do canal e só estou indicando esse aplicativo porque foi recomendação deles mesmo, tá? Chegou o e-mail e já tem outro aplicativo, talvez tenha chegado também, indicando esse aplicativo. Ou seja, né? Já mostrei provas de pagamentos como essa aqui, então isso dá uma credibilidade muito grande uma certeza que a gente sabe que pode utilizar o app que realmente vamos receber né é um aplicativo muito simples bacana você não precisa fazer cadastro nele baixou o app já pode começar a utilizar a primeira forma é muito fácil ó, você vai clicar aqui em watch ads você pode assistir 15 anúncios por dia e a cada anúncio você recebe 150 pontos ó. vou clicar aqui em watch ads e com isso ó, já ganhamos aqui a pontuação foi adicionado ao meu saldo e com apenas mais um anúncio assistido vocês vão ver que já vai mudar aqui ó, o valor que eu vou receber vamos ver clicar novamente vejam só apenas dois anúncios que eu assisti né e já é o equivalente aqui a cinco centavos nesse app então é muito bacana fácil de pontuar como vocês podem ver além dessa opção simples aqui do anúncio clicando na parte de cima em check-in por exemplo você também pode garantir rapidamente mais alguns pontos a todos os dias Clicando aqui em receba bônus diários, né? Pode receber até 400 moedas. Mas abaixo tem outra tarefinha aqui que a gente pode cumprir, ó, Receber até mil pontos, tá? Extra, sempre cumprindo essa tarefa. E ainda temos outros recursos aqui para pontuar ainda mais. Antes de te mostrar as outras opções para você ganhar pontos aqui nesse aplicativo, não esqueça de deixar o like no vídeo, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e ative também o sino de notificações para você ser avisado toda vez que eu postar um novo vídeo aqui no canal. Voltando para o app, né? Para mais opções de ganhos. Temos essas plataformas aqui. Essa primeira, por exemplo, é super conhecida, né? É a Tapjoy. Você vai ter aqui tarefas para fazer download de outros aplicativos de jogos realmente muito bacana também tem aqui você pode selecionar só por aplicativos ou web essa parte web eu recomendo sempre que vocês façam esse quiz aqui ó porque é muito fácil e rapidamente você já consegue alguns bons pontos não é nada muito difícil ou complicado então é uma tarefa aí que você pode fazer bem essa outra aqui nós vamos ter também mais tarefas de quiz por exemplo outros downloads de aplicativos né de jogos e aqui você sabe exatamente quantos pontos vai receber por isso ó, por cada tarefa realizada nessa Plataforma você pode selecionar também por aplicativos, aí só vai vir ó, tarefas de apps ou. Pesquisas, por exemplo, ó, clique aqui e apenas pesquisas para você responder e vejam que a pontuação é bem alta e vai te ajudar a sacar nesse aplicativo bem rápido. Uma das outras plataformas ainda você vai fazer download de mais aplicativos e jogos. Basicamente essa é a principal forma para você pontuar aqui nesse app, tá? Você também tem a opção de convidar amigos e aí você pode receber até 2.500 pontos por cada amigo convidado. Clique aqui ó para ter acesso ao seu link de convite e aí você vai copiar ele aqui na parte de baixo e pode divulgar nos grupos de renda extra que você você faz parte e isso vai te ajudar a conseguir sacar bem mais rápido. Para fazer o saque, basta clicar aqui nessa parte de cima ó, em Saque ou Retirada e agora você vai adicionar um método de saque que é através do PayPal. Você vai clicar aqui assim que atingir a pontuação ou nem precisa se já quiser colocar, adicione o um e-mail da sua conta do PayPal e logo abaixo um número válido, tá? O número aí do seu telefone celular, porque aí depois basicamente vai ser automático, né? Você seleciona aqui o valor e depois confirma aqui para fazer a sua retirada. Esse aqui é o nome do app e o link para você Fazer o download dele vai ficar aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Ele é da mesma empresa desse outro aplicativo aqui que eu mostrei a prova de pagamento para vocês. aquele pagamento de um dólar tá que eu recebi foi desse aplicativo. Já indiquei ele algumas outras vezes no canal também. Tem várias opções aqui para gente pontuar, como por exemplo check-in diário. Tem essas plataformas também para você fazer download de jogos. Aplicativos tem essa outra opção aqui que é para você fazer download de jogos ó, e aí você recebe pontos por cada minuto jogado. É uma das melhores opções, tá? Umas mais fáceis aí para você pontuar bem rápido. Tem a tarefa de vídeo também, ó, com 15 pontos e você recebe 150 pontos por cada vídeo assistido. E ele também tem outras tarefinhas diárias aqui que envolvem a leitura. Desses livros que aparecem aqui na capa principal, tá? Então, depois vale a pena você dar uma leitura aí, depois vale a pena você dar uma lida, melhor dizendo, para receber esses pontos. E o valor de saque é bem massa, que o valor mínimo é de um dólar, né? Que foi aquele comprovante que eu mostrei para vocês. Também podemos sacar 10 dólares, 50 e 100 dólares no PayPal antes até que apareceu a opção do Pix, mas não durou muito tempo. Vários inscritos também já receberam desse app e eu também vou deixar o link dele aqui embaixo no primeiro comentário fixado, caso ainda você não tenha feito o download. Agora tem outro app inédito aqui para vocês que na verdade é um site e que já possui prova de pagamento, tá? Assim que você clicar no link aqui para fazer o cadastro do site, vai parar direto nessa página aqui com algumas informações e aí você vai precisar preencher, como por exemplo o estado de providência e aqui você seleciona qual o seu estado, tá? No meu caso aqui é Sergipe. Quem for de Sergipe estiver se vendo esse vídeo também, deixa o um comentário aqui embaixo, tá? Para te mandar um salve. O idioma ele já seleciona automaticamente. Gênero você pode escolher também e a ficha de nascimento é sua data, tá? De Nascimento, eu achei mais complicado colocar a data nascimento e aqui depois você pode concluir o seu cadastro através da sua conta Gmail. Tá essa aqui é a tela inicial. Tá primeiramente você vai estar de cara com essas ofertas a cada 10 pontos. Aqui é equivalente a um euro nesse aplicativo. Você tem várias opções de plataformas ó super conhecidas, repleto de tarefas para você fazer. Pode clicar nessa aqui, por exemplo, que aí você vai ter acesso basicamente a mais dessas opções de jogos para download e aplicativos. A quantidade de pontos ela realmente não é tão alta, tá? Mas é porque vocês viram que apenas com 10 créditos ou 10 pontos, digamos assim, já é equivalente a um euro, tá? E o valor mínimo de saque desse aplicativo, desse site, não é tão alto também. Não foge muito disso. Daqui a pouco vocês vão ver quanto é. Essa plataforma eu sugiro que vocês aproveitem ela e façam as tarefas, porque não é todo aplicativo que ela aparece. E aí, é quando tem um site a qual ela aparece assim vocês podem se beneficiar. Logo abaixo dessas opções aqui, nós vamos ter outras plataformas para responder pesquisas, como a CPX Research, a WanaEds, a Paul Fisher. É a mais popular, geralmente é o que a pessoa escolhe mais mesmo, porque tem pesquisas mais acessíveis e fáceis de você ser aceita, né? para ganhar os pontos. Então clique aqui para começar. Sugiro que você dê início por ela mesmo. Tem a opção de afiliado aqui para você receber pontos por cada amigo que você convida. Mas essa tabela de afiliado ela é muito relacionada à pontuação que você vai ganhar ao país, o qual a pessoa que vai se afiliar reside, tá? Então se você indicar alguém dos Estados Unidos, Inglaterra, possivelmente o valor de recompensa será maior do que pessoas aqui do Brasil. Clique aqui, ó, para copiar esse seu link de convite. Aqui embaixo ele fala quais são os países que vão dar recompensa maior. O que está em primeiro lugar aqui é a Espanha, depois os Estados Unidos, a Alemanha e assim sucessivamente. Clicando aqui ó, em concurso, temos uma tabela do aplicativo que ele vai premiar as pessoas que mais pontuarem durante a semana, tá? Inclusive. Temos até brasileiro na lista e são duas tarefas. E são duas formas aí dele pontuar. São as pessoas que fizerem mais tarefas, né? mais pontos, e também aqueles que indicarem mais. E aí vão receber uma recompensa extra do app, mas ele não deixa claro de quanto é isso. Para você fazer o saque, clique aqui ó, em retirar e aqui você pode ver exatamente quanto você ganhou, pendente, retirado. Tem as opções de saque, ó, que é no PayPal, Bitcoin, Ethereum também e outras criptomoedas. Aqui no PayPal é preciso que você acumule pelo menos ó, 20 créditos. Para você fazer o saque aqui no PayPal, é preciso que pelo menos você conclua 20 tarefas e que chegue a 60 créditos. 60 créditos é o equivalente a 6 euros, né? Esse é o preço do euro atual. Ó, e 6 euros é o equivalente a R$ 33,49. Nada mal. Eu já vi prova de pagamento desse site. Inclusive, até um inscrito me mandou lá no Instagram do canal. Que está aparecendo aí na tela, mas tem um certo tempo e eu esqueci de tirar o print. Mas sabe o que ele realmente está pagando, tá? Para quem se interessou por esse site, pelas ofertas, o modo de ganhar dinheiro com ele, vou deixar o link para você criar a sua conta aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Esse aqui é outro site que eu já trouxe algumas vezes para o canal, já fiz alguns saques nele e vale super a pena também. Tem tarefas simples, ó, por exemplo, de raspigã, tem o registro diário, tem a visita, tem a opção de você girar também aqui, né, ou assistir anúncios. Recomendo que você já clique aqui, ó. Em registro diário, vai precisar esperar alguns segundos para clicar na imagem. Assim que você for autorizado, ó, pode clicar. Vai abrir uma propaganda, você volta e agora desliza aqui para baixo que aí já vai ter liberado a opção do registro para você garantir os pontos. clique aqui em proceder, beleza, já garantei que minha pontuação. Podemos retornar aqui ao início, né, para fazer as outras atividades algumas será preciso que você repita esse processo que de quando você clica ele vai pedir para você esperar um pouco, clicar na imagem, tá para liberar a tarefa e aí depois você já pode fazer atividades. Aqui não é raspa e ganha, é clique e ganha, na verdade, você clica aqui, recebe 3 pontos. Se eu não me engano, você pode fazer isso até 3 vezes por dia apenas. O ponto negativo desse site é esse, tá? É a quantidade bem limitada de tarefas que nós temos. Poderia ter uma quantidade bem maior. Aí seria com certeza muito mais interessante. Tem essa outra tarefa aqui também, ó, para você visitar outros sites e aí, você vai receber até 5 pontos por cada uma dessas tarefas. Pode variar, claro, a pontuação, tá? Por exemplo, eu vou fazer uma dessa aqui de, ah, de um ponto, que eu não vou cumprir todas, né? 3 pontos. Você clica, vai abrir aqui em outro navegador, tá? Uma opção. E aí, você tem que esperar esses segundos indicados, ó. Por exemplo, são 60 segundos. E aqui, ó, você tem que esperar esses anúncios encerrarem. Por exemplo, são 60 segundos sempre, tá? Só assim você vai concluir a tarefa. Outra forma de pontuar é você clicando aqui nessas três listras. E aí tem, ó, refira e ganha. para você ganhar pontos convidando amigos você vai receber 25 pontos por cada amigo convidado e a pessoa que entra através do seu convite né também recebe 25 pontos esse aqui vai ser o seu link de indicação e para fazer o saque clique nessas três listas novamente e depois em canjear aqui você pode fazer o saque mínimo de um dólar no PayPal com 2.359 pontos depois de dois dólares no PayPal com essa pontuação e também de cinco dólares o resto aqui são diamantes do free Fire e outros métodos que não nos interessa tanto eu ia mostrar o histórico de saque aqui para vocês para comprovar que realmente já recebi desse site, mas infelizmente eu não achei. Se alguém souber como é que mostra o histórico de saque aqui desse site, por favor, me ensine nos comentários. Mas não só eu, como alguns inscritos aqui do canal também já receberam dele, tá? Eu vou deixar o link para você criar uma conta nesse site aqui embaixo também no primeiro comentário fixado. Antes de sair do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito e ative também o sino de notificações. Esse vídeo aqui foi dedicado especialmente para a Luana Aparecida, para o Shiro Fukubi, o Manuel Sérgio Santos, sempre deixando comentários aqui nos vídeos, Luana de novo, a Aline Moraes, o Wolverine Mendes está presente sempre, a Leni R. Martins, né, campeã dos comentários, o Dinho Santos, o Adriano Castilho aí, com CCB, Online sempre presente, sempre junto. Valeu, Adriano Aline Moraes. Um forte abraço para todos vocês. Nos vemos em um dos próximos vídeos. E agora, bora fazer dinheiro.